Crying out for justice. Everyone is crying out for peace, yes. None is crying out for justice. Meu nome é Marília Facote, sou do norte de Portugal, de Vila Real, e moro na Bélgica com a minha família. Mam na imię Marcin, pochodzę z Polski, jestem tutaj bez rodziny. Jestem Artur Jorge, tenho 42 anos, sou português, do centro de Portugal, Guarda, e estou sozinho. Minha mulher está em Portugal e os meus filhos na Ucrânia. Meu nome é Brigitte, como aus Deutschland. Region Bayern. Ja, ich bin dann durch einen Freund nach Holland, nach den Niederlanden gekommen. Hab da angefangen zu werken. Já trabalhei na Suíça, em Portugal, na Holanda e neste momento trabalho na Bélgica. Trabalhei em Portugal, Espanha, França, Luxemburgo, Inglaterra, Holanda e hoje Bélgica. Pracowałem em Polsce, Belgii e Francji. E to wszystko. Encontrei o trabalho transfronteiriço através de jornal. E liguei para o número de telefone, vinha no jornal um anúncio, uma agência que é em Viseu, e através de... pewnej kafejce w Liège, czy po prostu przyjechał mężczyzna, który obiecał mnie zadeklarować pracę we Francji. Mówi, że strasznie dużo jest pracy. O meu marido, depois de acabar o trabalho na Holanda, a gente veio morar para a Bélgica e não conseguia arranjar trabalho, nem através do VDAB, nem através das interinos. Perguntavam sempre se falava o Nederlands ou o inglês. Como ele não fala, para ele não havia trabalho. Acabou por encontrar trabalho no café, através de anúncios e de pessoas que perguntavam se queria trabalhar, que arranjavam trabalho. Foi aí, num café, que encontrou trabalho para ir trabalhar para uma empresa alemã. Pracodawca jest Holendrem, mieszkającym w Belgii. Obiecał mi, znaczy obiecał, dał mi kontrakt i obiecał mi pracę na stałe. O último patrão que meu marido teve fora da Bélgica foi um patrão alemão que funcionava enquanto houvesse trabalho, tinha trabalho. Quando não houvesse trabalho para fazer, o contrato também automaticamente acabava. O meu último patrão, ou seja, a agência é na Holanda, mas o patrão é português. E o que ele prometeu foi que eu vinha trabalhar 13 meses, mas não trabalhei 3 meses, trabalhei só 2. Tive que sair de casa porque eles me disseram que não poderia continuar porque não havia trabalho e não tinha dinheiro para pagar a estadia da casa. Miałem umowę w trzech papierkach po niderlandzku, których w ogóle nie rozumiem. I otrzymałem taki dokument, który zaświadcza o adresie i to wszystko, co dostałem. Meu marido recebeu do patrão da empresa alemã foi este, que tem um erro
O número social belga tem um erro no 4. Está incorreto. O contrato em alemão, escrito em alemão. E o E101, que também da Alemanha, e com o endereço alemão. E o meu marido nunca esteve na Alemanha, porque nós vivemos na Bélgica. O endereço tinha que estar na Bélgica, mas não, tem um endereço alemão. E recebeu também as instruções do centro de emprego alemão, mas escritas em português, quando ele trabalha na Bélgica, e tinha que ser pelo menos as leis belgas, não leis alemãs. Recebi este cartão, contrato de trabalho por 3 meses, e quando foi ao final do contrato tive que assinar um papel em como terminava um contrato, senão não recebia o salário. E, além de não receber o salário, não poderia ficar na casa. Isso é a mesma coisa. Documentos. Ah, e outra coisa. Não podíamos abrir conta para recebermos o salário, porque qualquer problema que tinha havido com a empresa, que portugueses, espanhóis e polacos não poderiam abrir conta na zona onde a gente estava do escritório. E como é que a gente poderia receber o salário? Só através de uma conta em Portugal. Ora, através da conta em Portugal, nós levantar o dinheiro na Holanda, tínhamos de pagar uma taxa. Ou seja, cada vez que levantávamos o dinheiro, praticamente o salário ficava lá todo. Isso é muito mau. Durch die Gesetzänderung 2005 hat der Arbeitgeber für mich keine Krankenkasse mehr bezahlt und hat zu mir gesagt, ich müsste mich alleine darum kümmern. Da ich aber in Holland keinen festen Wohnsitz hatte, sondern von unserem Chef auf dem Campingplatz untergebracht worden ist, habe ich dadurch keine Krankenversicherung mehr bekommen. Mam przykre doświadczenia, ponieważ zostałem oszukany na pieniążki, żeby po prostu nieznajomi, żeby mi tu nie pomogli, bym wylądował na ulicy. To wszystko. Problemy z ja, porque é assim. Quando fui na Holanda, não foi necessário arranjar contrato de trabalho, não foi necessário arranjar casa, e porque a agência tratou de tudo. Mas como eu já estive pela Europa, em vários países a trabalhar, eu ainda não vi nada como aqui na Bélgica. Porque aqui na Bélgica tem um problema muito grande, que é procura de trabalho, porque é preciso contrato de trabalho. Casa, porque é preciso ter um contrato de trabalho para ter casa. E direção ou adresse, se não tiver casa, não pode ter. Mas em todos os outros países que eu já estive, não foi preciso nada para ter casa, para ter trabalho. Basta ter dinheiro para arranjar casa, ou para pagar 2 meses adiantado da casa, mas aqui na Bélgica não. É um problema muito grande.
Porque assim, a gente se vem de Portugal, ou da Espanha, ou da França, ou seja do país fora, para vir trabalhar para a Bélgica, porque lá não há trabalho, é porque a gente precisa. Ora, se a gente precisa, a gente tem que ter casa, tem que ter de comer, tem que ter trabalho. Se a gente não tem nada, então andamos aí como os mendigos na rua. E isso é muito mau. Porque ela é da Europa, da comunidade europeia. Toda ela é igual para todos os países. E porque é que na Bélgica não é? Há muita gente que eu já ouvi, eu não falo holandês, mas entendo muita coisa em holandês. E já ouvi muita gente falar que é um grande problema, é um grande problema. Obrigada. Nós começamos a ter problemas em 2010, 3 anos depois dele ter trabalhado para uma empresa alemã. Em 2007 a gente fez os papéis para o IRS e as finanças belgas acordaram, como está aqui nesta folha, neste documento, concordaram com os papéis que a gente pôs para o IRS. Três anos depois, as finanças mandam-nos outra para pagar esta quantia, porque o patrão alemão tirou duas vezes o salário. Fizeram a contagem de duas vezes o salário. Entretanto, com a ajuda da Cíntia, recebemos, ela fez uma revisão desta carta que eu recebi, e então a gente tem que pagar à volta de 6 mil e tal euros de IRS, e esse dinheiro está na Alemanha e não está na Bélgica, onde tinha. O problema não se passou só com o meu marido, passou-se com mais, pelo menos 12 portugueses, foi o que a senhora do Balassi me informou. Dois eu conheço, os outros não conheço, mas pelo menos 12 portugueses estavam na mesma situação em 2007. Mam kolegę, który we Francji ze mną pracował właśnie u tego samego pracodawcy, teraz jest w Polsce i już właśnie o wszystkim zapomniał. Tem que ser feito para melhorar o sistema é criar uma lei que não proteja as companhias estrangeiras que vêm para a Bélgica e arranjam trabalhadores que moram na Bélgica para não fugirem de pagar os impostos aqui na Bélgica, porque eles fogem de pagar os impostos aqui na Bélgica e pagam nos outros países, por exemplo, a Alemanha, e depois quem fica mal são os trabalhadores, que têm que ser eles a pagar os impostos que tinham que ser o patrão, e que era obrigação do patrão a pagar as finanças. Teraz powiem to na własnym przykładzie. Jestem w błędnym kole, ponieważ pracy nie mogę otrzymać, ponieważ nie mam adresu, a adresu nie mogę otrzymać, ponieważ nie mam pracy. Czyli na takiej zasadzie to jest, że pracodawca wymaga adresu zamieszkania, a właściciel mieszkania wymaga kontraktu o pracę. I to moim zdaniem powinno się zmienić. Das müsste sich in den Niederlanden ändern. Dass wir nicht mehr als Sklaven behandelt werden. Die Supervisor oder Vorarbeiter von den Firmen, wo wir arbeiten, die beschmeißen uns mit Fleisch, dass wir schneller arbeiten sollen, oder gehen an uns vorbei und hauen uns auch mit der Hand auf die Köpfe. Das müsste sich alles ändern, denn die Menschen denken wirklich, sie sind zweiter Klasse. Ich habe in Tilburg in Rundfleischverarbeitung gewerkt. Ich habe Bovenbill bearbeitet und circa 1 Meter hochschmeißen müssen. Bin in der Früh, ja, so 3 Uhr, ich muss obstehen. 6 Uhr beginne ich, habe mehr als 1 Uhr treiden. Und Ende der Werkzeit, wenn ein bisschen mu,
dann der Meister kommt und sagt, schneller, schneller. Und wenn du dann sagst, du bist keine Maschine, dann geht er an dir vorbei, haut dir mit der flachen Hand oder Faust auf den Helm, dass dir das richtig auf den Kopf wehtut. Ja, und was ich jetzt noch meinte mit den Leuten, die mehr als, wie ich selber, ich habe seit 2004 bis 2011 für eine Firma gearbeitet und ich habe nicht einen Pfennig oder einen Cent an Abfindung bekommen, was die festen Arbeiter alle bekommen. Das ist jetzt nicht so, dass man reich wird, sondern dass man lediglich eine Überbrückungszeit hat, bis man eine neue Arbeit findet. Ja. Everyone is crying out for peace, yes. None is crying out for justice. Everyone is crying out.